Olá, bem-vindos a VOA 60 América. Mais de 300 padres católicos americanos estão a ser acusados de abuso sexual de pelo menos 1.000 crianças por mais de 70 anos no estado da Pensilvânia. Investigadores dizem que apenas 2 dos 300 foram acusados criminalmente. Os restantes ou morreram ou o seu estatuto de limitações terminou. O Vaticano ainda não se pronunciou, mas a Diocese de Petersburg pediu perdão na terça-feira. Não há sinal de melhoras nas relações entre os Estados Unidos e a Turquia, no meio de uma disputa que envolve a recusa de Ankara em libertar o pastor americano detido sob acusações de espionagem. O sistema de metro de Los Angeles tornou-se o primeiro dos Estados Unidos a instalar detetores raio-x para efeitos de segurança. É tudo por hoje. Muito obrigado pela companhia.